A Rússia lançou uma onda massiva de bombardeamentos contra cidades da Ucrânia em resposta a um ataque à ponte de Kerch que liga a Rússia à Crimeia anexada. O presidente russo Vladimir Putin assumiu a autoria dos ataques contra uma série de locais, mais uma vez culpando a Ucrânia pelo ataque à ponte de Kerch, descrevendo-o como um ato de terrorismo. Mísseis e drones russos tiveram como alvo cidades em toda a Ucrânia, mais de uma dezena de localidades de este a oeste do país. Durante a manhã de segunda-feira, mais de uma dúzia de explosões foram ouvidas em Kiev. Muitos dos bombardeamentos atingiram o centro da capital do país. Estes ataques são os primeiros a atingir Kiev com mísseis desde 26 de junho. O primeiro-ministro da Ucrânia disse que várias infraestruturas estratégicas em 8 regiões e na capital ficaram danificadas pelos ataques russos. De acordo com o comandante-chefe das Forças Armadas ucranianas, até às 11 da manhã, hora local, a Rússia disparou 75 mísseis contra a Ucrânia, dos quais 41 foram abatidos pelas defesas antiaéreas. De acordo com a mais recente atualização do Ministério da Defesa do Reino Unido, os ataques surgem no seio de pressões sobre as forças russas nas regiões Nordeste e Sul. O Reino Unido acrescenta ainda que Moscovo tem dado alta prioridade às operações perto da cidade de Bakhmut, no leste da Ucrânia, e que na última semana as tropas russas avançaram 2 quilómetros, em dois eixos, em direção à cidade. Os esforços contínuos da Rússia para progredir estão a desgastar a ofensiva no Donbass, já sob ameaça nos flancos. A atual situação militar do exército russo demonstra não só a importância de alcançar o sucesso operacional, mas também como a inflexibilidade das operações tem minado os planos de Moscovo até agora.